G99 tá no 1, tá? Na jungle. Quem puder ligar meu Hope, ficarei grato. Liga meu Hope, por favor. Liga meu Hope, por favor, por favor, por favor, por favor. Liga meu Hope. Galera? Aê. Ah, não me pega mais, mano. Não tem como. Não tem como, mano. Tô de Hope, velho. Não pega, mano. Portão 7. Eu vou esperar um double back dela e vou, mano. Ah, eu posso ficar aqui também, né? Ah, tô feliz aqui, cara. Mas eu quero ir embora. Mano, que bagulho idiota, velho. Thank you for the tanks. Ligar meu Adreno agora, hein, mano. Pra cheque, foda-se. Adriana, não, Hope. Cara, posso tentar um Pathfinder, mano. Tem no way out? Puta merda, fodeu. Eu consigo dar um W, mano? Calma aí, eu vou tentar dar um W potente, mano. Talvez com o Hope e bagulho eu chegue. Tem Deli? Só se arrasta então, portão.
É que Zayze com certeza tem que ser o cara que joga contra os M1, né? Ele é o Shaq Spots Gods. Ela me deu o vault de novo. Lush, né? Em Dirty. Dois Lush Gamer. Aqui, ela decidiu quebrar. Vou pegar a jungle, mano. Esse meio é bem de boa pra dar chasezinha nenhum. X-Spots, X-Eyes. Volta to wall. De volta, Troll. É que voa? Não acreditava. Rocking está rio, please. Último, gente. Um 4? Ih, não tenho palito, só tenho essa.
Combinha muito bom, né? Não tem como. Fiz maratona.